Só que dessa vez não teve jeito. Aí eu falei assim pra ela: como vai sua linda vida? Você é minha preferida ainda. E mesmo quando eu tô na vida bandida, te levo joias que leva autoestima, yeah. Sempre leva na risca, surta, briga, chora e xinga. Me pede Tiffany, eu te fodo como ninguém fez um dia. Como ninguém te fazia. Mesmo com minha correria, eu sempre te satisfazia.